Não come, esse daqui tá que não come. Azul tem que ter o adaptador, já expliquei aí. E o Poco M5S, tu bota um branco e um azul. Aqui, aqui, aqui e aqui. Onde assim, é até bom tu pensar nesse plano B mesmo, pra ficar mais rápido pra tu, né? Gosto de colocar essas bebidas para congelar. Essa daqui é da Parmalat, tem 15 gramas de proteínas. O sabor dessa aqui é de coco com batata doce. Eu já tomei da YoPro desse sabor, nunca tomei dessa marca. Vamos ver se é boa. Eu geralmente faço sorvete, bato ele assim congelado com banana congelada. Mas como não tem banana congelada, eu vou partir só ele em quadradinhos. E fica tipo um picolé mesmo e vou colocar as bananas por cima. Eu prefiro comer mil vezes assim, porque fica parecendo uma sobremesa, do que tomar a bebida normal. É muito, muito melhor você colocar com a banana, fica perfeito. Mata super a vontade de doce. E esse sabor é muito, muito, muito gostoso. Parece ser ruim, mas não é. É muito bom. Vou comer, antes de dormir, esse iogurte com granola. Ele é de coco, ele é normal. Eu não consigo mais comer aqueles iogurte natural, que é com dois ingredientes. Porque há uns 2 anos atrás, quando eu fiz uma dieta, eu só comia ele com tudo, com fruta, fazia receita. Então, não consigo mais sentir nem o cheiro, abusei assim, real. Então, só gosto desse de coco, não gosto de morango. E gosto do de maracujá, que se eu não me engano, é da Nestlé, que ele é perfeito. Então, vou comer aqui agora, essa vai ser a minha última refeição do dia. 6 da manhã, 44 minutos. O Bom Dia Pernambuco está de volta. Tá chegando agora? Seja bem-vindo, bem-vinda. Hoje é quarta-feira, dia 12 de abril. Desculpa, eu não vou fazer isso. Tô no hospital. Hoje é o dia da cirurgia de Danilo. E ele acabou de entrar no bloco cirúrgico, ele vai fazer uma cirurgia no joelho, por isso que tem essas muletas aqui, porque ele não vai poder pisar, né, no chão com a perna que vai fazer a cirurgia. E agora acho que é 1h30, 1h35, eu já almocei e vou ficar fazendo algumas coisas de trabalho, porque eu acho que eu vou esperar umas 3 horas, porque é 1h30 de cirurgia, mais 1h30 na sala de recuperação. Então, vou fazer algumas coisas de trabalho, baixei alguns capítulos da série que eu tô vendo, vou ler um pouquinho, ficar nas redes sociais. Então, meu dia hoje vai ser aqui no hospital. Ele recebe alta amanhã. E amanhã também é aniversário da minha mãe, mas a gente não vai fazer nada demais. Ela me pediu aquele bolo de banana, que é super fácil de fazer, saudável, que é o bolo que ela gosta, que ela não pode comer qualquer tipo de bolo, nada assim escuro, nada com chocolate, porque ela tem labirintite e ela gosta desse bolo, então ela pediu pra fazer quando chegasse. E acho que vou fazer uns docinhos de leite ninho, e é isso que a gente vai fazer, só pra não passar em branco, né? E eu tô assim, acabada, tô com muito, muito sono. Eu dormi só 4 horas a noite passada. Ontem um dia foi super corrido, mas eu acho que não vou conseguir dormir essas 3 horas que eu vou ficar esperando, porque, querendo ou não, a gente fica, né, ansioso, preocupado, por mais que seja uma cirurgia
relativamente simples, né? A médica veio aqui, a anestesista, a instrumentadora, para explicar um pouco. Mas cirurgia é cirurgia, né? Querendo ou não, a gente fica pensando. Mas se Deus quiser, vai dar tudo certo. Mas estou aqui morrendo de sono. Minha cara não nega, né? Estou com a cara de acabada. Mesmo para ter passado um pouquinho assim de maquiagem, porque estava assim, precária aqui a minha cara. Mas é isso, acho que agora eu vou ler um pouquinho. Fiz algumas coisas lá do trabalho, tenho que fazer outras coisas também e vou mostrando para vocês. Agora são, deixa eu ver aqui, 4:08, o médico acabou de vir aqui, falou que a cirurgia dele foi ótima, ele tá na sala de recuperação, vai ficar lá 1h30, e eu tô com fome, acho que eu vou lanchar, tem uma lanchonete lá embaixo, e eu tava com vontade de pedir uma torta, mas acho que não vou pedir, porque eu trouxe uns lanches, e trouxe um batom garoto, e eu acho que é ele que eu vou comer. Eu nem tô com tanta vontade de comer doce assim, mas quando a gente fica ansiosa, né? Então, eu acho que eu vou comer ele mesmo. E eu não consegui dormir. Tô morrendo de dor de cabeça. Falei pra vocês, né, que tava morrendo de sono, mas não consegui dormir. Aqui, né? É o NID, o lenço, algodão, o soro, remédio, remédio, NID, esparadrapo. Foi, é porque o que quebrou? É, foi duas vezes. Já chegamos em casa, a Danilo já teve alta, eu tô bem cansada, mas eu fiz o bolo de banana que minha mãe pediu de aniversário e fiz brigadeiro de leite ninho. Quando tudo estiver pronto, eu mostro pra vocês. Ai, ela trouxe pra lanche. Hoje é sexta-feira, são 1h32, já já o Danilo vai almoçar. Ele tá trabalhando ali na cama, tá vendo a cabeça dele aqui. E eu vou mostrando pra vocês o que eu vou fazer no dia de hoje, mas praticamente vai ser o dia aqui no computador e cuidando de Danilo. Dá um legalzinho aí. Depois eu mostro pra vocês como é que tá o curativo na perna dele. Ele tá tomando alguns remédios e tá colocando gelo. A cada 3 horas a gente tinha esquecido. É pra ficar 30 minutos na perna. E a cada 3 horas, né? Então vou mostrando pra vocês ao longo do dia. O GPS, ele sabe mais ou menos quanto tempo vai ter. O GPS já leu os trânsitos, as coisas, entendeu? Danilo disse que queria os docinhos que sobrou ontem do que eu fiz para o aniversário da minha mãe. Vou levar para ele agora. Vê só a cara dele de felicidade quando pegar o docinho. Que foi que tu quer gravando isso? É o lanchinho da tarde. São 10:07 da noite e lembrei de mostrar pra vocês que eu trouxe minhas coisas
é meu computador, minhas coisas de trabalho aqui para Danilo, já que eu vou ficar um tempinho aqui ajudando ele. Geralmente, quando eu venho para cá, eu fico no notebook dele, mas ele tá usando o notebook na cama, porque ele não pode ficar, né, na cadeira dele. Essa aqui é a mesa dele. Geralmente, eu fico nesse cantinho aqui, coloco o notebook dele aqui, e aqui fica, né, aqui é a parte dele, aí tem o monitor dele. Mas, como eu falei, ele tá na cama agora. E aí eu trouxe meu pra cá também porque ele queria limpar meu computador. Ele queria comprar uma... E comprou, na verdade, um HD SSD. E Danilo me falou que agora que ele é mais rápido porque ele tá precisando do meu computador, porque ele tá ficando sem espaço. Aí eu queria mostrar esse cantinho aqui que eu vou ficar alguns dias. Comprei essa barrinha da Bold de café com doce de leite pra ver se é gostosa. Vou colocar no micro-ondas e vai ser meu doce dessa sexta-feira. Thank you.